tarde, eu adoro aqui no programa. Eu não preciso dizer que eu amo essa hora, porque é a hora que eu também vejo as novidades junto com vocês. É. E hoje vem muita novidade, vem, não é, Ana? Vem novidade. Vem aí uma coisa muito especial. Vocês sabem, eu já tenho falado bastante aqui, que o maquiador oficial de Eudora é o Lavoisier. Pois está nascendo um filho, vamos dizer assim, do Lavoisier, que é a coleção dele, Eudora by Lavoisier. Então, ou seja, aqui, essa coleção é dele. É dele. Tá. É dele. Então, o que a gente tem aqui primeiro? Corretivo, uma palette de corretivo. Olha que chique, gente. O nome, né? E aqui tu abre, ela é duo. E gente, ela serve específico. Maquia sabe o poder que tem um corretivo. Principalmente na hora de fazer aquela camuflagem de uma espinha, de uma imperfeição, rosáceas, enfim, de qualquer coisa que tu tenhas na pele. E o que, que é interessante nessa coleção que o Lavoisier lançou, né? Três tons distintos. Aqui nós temos o bege escuro, ele é duo, tem um lado mais escuro e um lado mais claro, então tu pode usar de acordo com toda a tua pele. Ou pode até misturar. E, exatamente, pegar o pincel, ó, de corretivo, misturar, ou com o dedo. Esse é o bege médio, ó, dois tons também. É chique demais. E aqui o bege claro, que é pra quem tem uma tonalidade de pele bem clarinha. Vocês notem que esse aqui, ó, é um, o fundo é um pouquinho mais cinza e esse é mais róseo. É bem pra quem? Pra pele mega clara, ultra clara. Gente, faz a mistura dos dois ou usa um só, é fantástico. Ou até como a gente tava falando, fantástico. Né, a gente pode criar em cima disso, não é, Ana? Porque quem sabe se maquiar acaba usando os produtos também pra outras coisas. Eu tava dizendo pra ela que essa paleta aqui eu vou ficar, porque eu vou usar ela muito como contorno. E vai nos mostrar. Vou mostrar. Ah, porque o contorno, ele faz milagres também. E alçar o contorno da facial. Às vezes a gente parece mais magra, parece até mais. Não, dá uma. É o up da maquiagem. Eu acho que é o up da maquiagem. Então a gente pode usar a criatividade e usar o produto para uma outra finalidade. Tá. Isso aqui é uma coisa. A gente tem vontade de morrer num cantinho. Muito fantástico. Olha o que é isso aqui, isso gente. Isso é uma palette, assinatura do Lavoisier também. Então, a coleção se chama Eudora by Lavoisier. É uma palette de iluminadores. Olha quantas cores a gente tem. Para vários tons de pele. Para várias, vamos dizer assim... Tipos de maquiagens, não é? E ocasiões. Finalidades, ocasiões. Porque o iluminador, a pessoa tem que... saber a quantidade de usar, dependendo do horário e o momento certo, da situação. Gente, né? Não pode exagerar pra não claro. Ficar, né? Em teoria, a gente usa só aqui nas têmporas, né? Na ponte aí, do nariz. Passa aqui, dá aqui, aqui final, é um nariz segredinho. Aqui, ó. É. No... O iluminador, gente, ele dá aquela levantada, assim, não aquele é? Aquele up na maquiagem. E aqui, a gente tem desde um tom muito clarinho, né? Esses são iguais? São. Eu trouxe duas aqui, porque duas eu já sei... Duas porque ela sabe que uma vai pra minha... É, nunca trago uma porque eu já sei que uma vai pra carne. E aqui tem outros tons. E você ainda pode usar a sua criatividade também. Por exemplo, tem uma fez um olho mais carregado, mais pra noite. Pode dar uma iluminada aqui, ó. Show. Pega uma cor aqui, olha essa cor, o champanhe aqui, o dourado. Semana que vem, vamos mostrar mesmo minha necessaire? Vamos fazer um programa só da tua necessaire. Me diz uma coisa, quanto que é esse aqui, essas aqui? Esses aqui estão em torno de 69. Tá, assim como a palette. Também esse valor. A palette também é em promoção, gente. Tá. Depois vai pro preço normal, que eu não tenho certeza. Tem que aproveitar. É, eu tenho em casa, é só me pedir. Gente, o bacana é que Eudora, assim, tem muita tecnologia. Eles estão sempre à frente do que está acontecendo no e mundo. E muito antenados, da beleza, assim, para a questão do meio ambiente, com a Fundação Botica. Isso eu já falei na semana passada sobre os batons. Gente, eles não fazem teste. Há 50 anos o Grupo Boticário, mais 50 anos está no mercado. Nunca fizeram testes com animais. E Eudora segue o mesmo princípio, né? Claro. Por isso que é um sucesso. Você quer essa consultoria também na sua casa, no seu trabalho? Só chama a Ana. Gente, uma sugestão muito boa é quando a gente vai se reunir com as amigas, a gente chamar a Ana e a Ana dá aquela explicação em cima como usar. Em cima da mesa. É quase que uma aula de maquiagem, né, Ana? E todo mundo pode usar. Eu não sou maquiadora, mas eu sei ensinar a usar.
Ela é uma ótima professora. Não, e aí, se a gente faz uma dessas, gente, eu ponho tudo em cima da mesa. Eu fiz isso muito na praia com umas amigas. Elas, isso é muito bom, né? É uma delícia. Eu amo Eudora. Desde que eu conheci a Ana, eu só uso Eudora e tô completamente apaixonada bom, por cada coisa nova. Eu sou viciada em Eudora. E viciada no slogan. Ai, chega lá e Eudora. Os outros ficarem viciados. É, eu sou viciada. Ó, telefone aqui embaixo, liga agora. Porque a Ana é nossa consultora aqui no Beleza, mas pode ser a sua também.